Como é que é, meus putos? Milani tenta reagir a beats aqui para de o Gold com o título Location. Hecho. Yeah, já estou preparado. Sentir essa cena aqui. E uma cena que o gajo disse aí, like, o gajo diz que produziu sozinho essa cena aqui. Yeah. E para quem produziu sozinho, tá muito nice. Onde que estás a curtir? Onde que estás a curtir? Onde que estás a curtir? Tu de location eu já tô a vir. Pita maluca só quer me subir. Mas eu não sou chapa, então vou lhe fugir. Na festa da festa. E tá maluca que me subia, mas eu não sou chapa não. Yeah. Contigo com papos de. Mas eu não sou chapa, então vou lhe fugir. Na festa da fé, contigo com papos de. Eu devia crescer. Como é que vai, vapu? Joe, mas essa cena aí, não é só contigo. Minha avó quando me chega, mano. E tu puluanga, o pulimante, o pulinjani. Marido. Ah, vovó, esse aí que me dá azar. Marido. Tá passando o chumbar. Você já tá a trabalhar. Desculpa lá, tio, aqui só vim beber. Na festa da fé, contigo com papos de. Eu devia crescer. Como é que vai, vacu? Você tá passando o chumbar. Você já tá a namorar. Desculpa lá, tio, aqui só vim beber. Só vim tomar e comer. Depois das 18 eu vou desaparecer. Festa da fé com primos, mas não há ideia, não tá com cheio. Festa da fé tem pira, mas não há ideia, não tá com cheio. Minha conta vai me perdoar, mas depois das 18 eu vou desaparecer. Eu quero estar onde estás a curtir. Onde é que estás a curtir? Mas, Joe, nós, tipo, outros assim, não? Por exemplo, em dezembro, Malta Natal, podemos ficar num ambiente onde só tem cotas felizes, com beer, mas nós outros só ficamos assim, relaxados, a bater papo ali entre primos. E nem sempre aquela cena flui, porque cara, outros têm mentes diferentes, mano, pensam coisas diferentes. Outros primos já bebem, né? Cena é fodida, mano. Uma opinião que eu tenho é que cotas passarem a perguntar, é que vocês querem passar aonde essa cena? Mas isso aí não pode acontecer. Onde é que estás a curtir? É de outro de location, eu já tô a vir. DJ, filha da mãe do DJ. Do DJ, filha da mãe do DJ. Do DJ, filha da mãe do DJ. Do DJ, filha da mãe do DJ. Picasso, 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 Picasso. Eu tô num sítio que estás a curtir. Que location é só me pedir. Eu tô num sítio que estás a curtir. Que location é só me pedir. Aqui brindamos com chaves de carro, cuidado, não vais conseguir. Aqui tem whisky, tem bira, tem ama, tem tudo, dá-se a consumir. Aqui tem erva, tem bala, mas não é munição, dá-se a consumir. Aqui se chega de 4x4, Renex não vai conseguir. Aqui se chega de 4x4, Verisa não vai conseguir. Depois da porta tem after, não vai se dormir. Depois do groove tem after, não vai se dormir. Depois da porta tem after, não vai se dormir. Depois do groove tem after, que location é só me pedir. Aquela pra aqui, bom.
Ei, Kiba não tá nice. Kiba não tá nice, mano. Esse gajo tinha todo tipo de peito, mano. Yeah. É melhor conseguirem chamar de Kiba, porque quando não conseguirem isso, yeah, ele ainda estará no top 1 da minha school, acho eu. E, bro. Mas é, há muitos concorrentes. Então é isso, meus putos. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixa o vosso like, se subscreva no meu canal. Cara, isso foi show.